Acabamos de chegar no Mercado Central de Goiânia. Um mercado onde tem diversos produtos, né, e especiarias. Nós vamos entrar, é um mercado não tão grande assim. E nós iremos entrar, comprar uma lembrancinha. E lógico, né, não podemos deixar de comer aquela tradicional empada do Alberto. A tão famosa empada do Alberto. Vamos entrar e eu vou lhe dizer para você se essa empada vale a pena ou não. E qual é o valor dessa tão famosa empada aqui em Goiânia. Então vamos nessa. Já estou aqui, ó, nesse momento, na empada do Alberto. E nesse momento eu acabei de pedir uma empada que está custando R$6. Ela não é tão grande assim, né? Mas eu pedi uma empada, uma tradicional e uma de frango catupiry. Eu vou comer e vocês irão ver realmente se de fato vale ou não R$6. Então é um mercado bastante grande, né? Não me surpreendeu a questão do tamanho do mercado. Eu não sei se por causa da pandemia muitos comércios aqui estão fechados e funciona somente até às 5 horas, 17 horas. Então, vindo aqui a Goiânia, lembre-se que o mercado fecha às 17 horas. Então daqui a pouquinho o mercado vai fechar, eu ainda vou comprar algumas lembrancinhas e vocês irão conferir aqui comigo o mercado em Goiânia, o mercado municipal. Vamos experimentar aqui a famosa empada do Alberto, em Goiânia. Ó, ela é bem grande. E essa minha aqui é de frango com catupiry. Tem azeitona, queijo. Eita, eu tava filmando errado aqui. Ela é bastante recheada, ó. Bastante recheio, com um custo aí de R$6. É a famosa empada do Alberto aqui no mercado de Goiânia. Vamos comer. A empada estava bastante deliciosa, vale super a pena conferir a empada do Alberto. Saindo dali, compramos rapidão ali a nossa lembrancinha, o mercado estava fechando e partimos para o nosso próximo destino. Muito bem, aqui chegamos em um dos pontos principais. Nós estamos falando aqui do monumento Três Raças. Né? As Três Raças, você vai perceber que nesses monumentos nós temos a presença do negro, do índio e do branco. É uma representação das pessoas que ajudaram no processo de construção dessa cidade. Então aqui nós estamos aqui, ali atrás, Palácio das Esmeraldas, ou é da Esmeralda. E logo assim também, tanto nesse lado quanto no outro lado ali, tem um museu. Do outro lado de cá, um pouco mais lá na frente aqui, assim, ó, mais ou menos aqui, nós temos uma estátua do Anhanguera. E logo aqui nós temos a avenida, uma das avenidas principais, onde tem ali um coreto, aqui é o centro cívico, né? E seguindo aqui você vai ter um relógio e aqui toda uma avenida arborizada. É um dos pontos, né, principais assim para turista, é vir aqui tirar uma foto aqui nesse monumento fenomenal aqui das Três Raças. Aqui deve ter alguma iluminação, não sei se tem alguma fonte, enfim, tá um pouco assim, meio desprezada, aparenta, né? São alguns bancos, uma estátua bastante interessante. Eu vou chegar até próximo dela para que vocês também conheçam. Música.
Após sair de lá da Praça Cívica, você vem pela direita, mais ou menos ali, ó. Você chega até esse local aqui, esse espaço, que é um bosque. É o Bosque do Buriti. Nós não vamos, né, lógico, adentrar toda essa mata, caminhar pelas trilhas, naquela direção ali, porque nós iremos até uma praça chamada Praça do Sol. É lá na Praça do Sol que nós vamos encontrar o letreiro com Eu Amo Goiânia, né? Então vamos em direção à Praça do Sol. Ó, aqui é o Circuito das Águas e os recantos e trilhas. Seguindo para lá, mas não iremos, né? Já está um pouquinho tarde aqui também. Aqui acredito eu que seja uma tocha. A Terra é um só país e os seres humanos, seus cidadãos. E aqui chegamos na Praça do Sol, um local tradicional para tirar aquela foto com Eu Amo Goiânia. Então aqui é uma praça também, não é assim, ó. Eu confesso para vocês que aqui em Goiânia, capital de Goiás, as praças eu não achei tão conservadas. Então você vai ver assim, muitas e muitas praças sem uma boa preservação, mas tranquilo, é um local bastante interessante para se conhecer aqui nessa região do Cerrado. Vale a pena, sim. Com relação à questão lá da empada do Alberto, uma delícia. Você precisa provar a empada do Alberto, é muito gostosa mesmo, muito gostosa. Não estou fazendo propaganda, né? Lógico que não, mas é dizendo para vocês que a empada é bastante gostosa, sim. Você pode fazer todos esses locais que eu fiz. Cheguei tarde já aqui, umas 4 horas da tarde em Goiânia, mas você pode fazer todos esses locais em um único dia, né? Lógico que Goiânia tem muitos parques para você visitar, muitos lugares mesmo. Então isso aqui é apenas um pouquinho da capital de Goiás. Lógico que eu vou mostrar para vocês outros lugares e outros atrativos agora mesmo que vocês podem conhecer quando vier aqui em Goiânia. Em Goiânia ainda também podemos encontrar o Parque Mutirama, um dos parques mais conhecidos na cidade de Goiânia, dentre tantos outros parques existentes. Como podemos citar aqui o Parque Vaca Brava, é um belíssimo parque também. O Centro Cultural Oscar Niemeyer, outro ponto turístico da cidade de Goiânia, que é um centro cultural. O Museu Goiano Zoroastro Arteaga, para as pessoas interessadas em apreciar a arte, ou no caso, parte da história da cidade também de Goiânia. A tão famosa Feira da Lua, que é outro ponto turístico da cidade. A Feira da Lua vai oferecer uma série de opções de barraquinhas, vendendo vários tipos de produtos aleatório. Temos o famoso e o memorável Museu Memorial do Cerrado, além do Parque Zoológico. Temos também o famoso Monumento dos Três Arcos, que é belíssimo no período da noite. O Museu de Zoologia e entre outras atrações turísticas que você pode estar encontrando quando estiver passando por Goiânia. E aqui finalizamos o nosso vídeo dizendo para vocês que Goiânia é sim uma capital belíssima, vale a pena visitar, conhecer a cultura, o seu povo e todos os seus parques e bosques. Valeu, galerinha, até a próxima, fui!